El e rumor de Tina Turner se suicidou, segundo informação del portal TMZ. Fuentes policiais disseram ao médio que Craig Raymond morreu por uma herida de bala que el mesmo se provocou. Las autoridades ligaram a sua casa junto depois del mediodía e Y se encontraram com la escena. El hijo de la fama da artista tenía 59 anos, nasceu quando Tina tenía 18 Y quando ela contraiu matrimônio com Y que o padre de Craig, lo adoptaram. Prequalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.